Começando mais um vídeo. E hoje, como vocês leram no título, comprinhas fashion, vídeo de comprinhas de roupa. Vocês amam tudo quanto é tipo de comprinhas aqui no canal. Então hoje eu me rendi à famosa Shein, e fiz algumas comprinhas por lá. Vocês me pediram muito no Instagram: Bia, traz no canal, mostra pra gente como foi sua experiência e tudo mais. Eu achei bem legal as peças que tem lá. Os preços também são preços variados, né? O dólar não tá muito cooperando com as nossas comprinhas internacionais, mas tá tudo certo. E eu vou mostrar pra vocês, vou provar todas as peças, vou mostrar o preço pra ver aí se compensa. Vocês comentam aí nos comentários o que vocês acharam, se vale a pena ou não, se vocês gostaram das peças, tá bom? Essa é a primeira vez que eu compro por lá e não é uma publi. Poderia ser, mas por enquanto não é. Alô, Shein! Se você já gostou do tema desse vídeo, quer que eu traga mais vezes no canal comprinhas de roupa de várias marcas, deixa bastante like, se inscreva aqui embaixo no canal e vamos ao que interessa. As minhas compronas, gente, ó, porque tem bastante roupa por aqui. Vamos começar. Bom, gente, primeira coisa, vieram dois pacotes. Eu acabei cometendo um erro, né? Fazia muito tempo que eu não comprava online, internacional. E eu fiz uma comprona enorme e não dividi. A dica pra quando você faz compra internacional, pra não ter o perigo de ser taxado, enfim, é você comprar em pouca quantidade, em vários pacotes. Então vamos supor que você queria comprar 10 peças. Divide em 3, 4 compras pra você não ter risco de ser taxada. Eles me mandaram em dois pacotes. Esse pacote aqui que vieram 3 peças, não foi taxado. Mas esse aqui que veio, acho que 6 peças, 7 peças, se não me engano, foi taxado. Acho que foi 340. Pois é. Mas eles devolveram 50% do valor da taxa. Então é só entrar em contato lá no próprio site, mandar ali a informação, o cupom da sua taxa que você pagou, e eles reembolsam 50%, o que é menos mal. Então reembolsaram R$170. Foi super tranquilo, tá? Então vamos começar com uma comprinha, gente, que assim, agora inverno, né, batendo na porta. E eu amei esse casaco. Edição, vai colocando todos os preços na tela pra gente ir vendo. Ele é um casaco bem quentinho e de capuz, gente. Eu achei o tecido dele muito bom. Achei a cor dele bem bonita, assim, bem fiel ao site. Eu acho que essa é uma coisa muito importante quando a gente compra, principalmente, assim, em sites internacionais. E eu achei ele muito quentinho, tá? Ele é pra um dia bastante frio. Gostei do capuz dele ser um capuz maior, porque eu gosto, às vezes dá pra você colocar uma touca, e quando você tem aquele capuz muito estreitinho, eu pelo menos não gosto muito de usar, mas eu gostei bastante. Achei ele um casaco bem confortável, já estou com vontade de usar. E, bom, frio venha que eu já estou pronta. A outra comprinha que eu fiz, vamos lá, que eu tô abrindo aqui a primeira vez com vocês, então vai ser primeira impressão. E aí eu comprei esse blazer. Ele veio bem amarrotadinho, vou dizer pra vocês, né? Mas também não tem muito o que exigir, porque nessas compras assim, imagina o que que esse pacote passa pra chegar até a gente. Ele é bem fininho, sabe? Ele é aquele blazer bem fininho mesmo, não esquenta nada. O lado bom é que ele dá pra ser usado em dias que não estão tão quentes, né? Então, assim, eu gostei do comprimento dele, achei legal. Ele não tem botão, tá? Ele é um blazer sem botão. A única coisa que eu achei é que o tecido dele fosse mais grossinho, porque ele chega até a ser meio transparente, assim, sabe? Não vai dar pra vocês verem, mas dependendo da luz, assim, ele é um tecido até meio transparente, sabe? Dá pra ver os buraquinhos entre as linhazinhas dele. Próxima! Vamos lá, gente. É uma regatinha de tricô. Ó, nessa cor mostarda, eu gosto muito desse tipo de blusa de golinha. Assim, gente, o tamanho é bem ok, eu peguei tamanho P, tudo eu peguei tamanho P, tá? Tamanho S, tá? Que é o que vale a P. Ela é um tricôzinho, ela é diferente dessa minha é canelada, essa é um tricô, tá vendo? É bem fiel. Eu até prefiro quando é canelada do que tricô, porque a tricô esquenta bastante, né? Então, por exemplo, pra dias mais quentes, essa poderia ser uma blusa pra usar, mas por ser tricô, ela é bem quente. Se fosse canelada, ela seria mais versátil. Mas eu gostei bastante, gente. É um tricô até que leve. Próxima é essa blusa, camisa aqui assim, gente.
o tecido não é muito legal. Eu queria alguma peça assim, animal print. Ela é aquelas camisonas, sabe? Que é mais curta na frente e mais comprida atrás, mas eu não gostei muito nem do tecido e nem do acabamento das costuras. Aqui eu achei a costura dela bem, ó, bem mal acabada, assim. Não é, assim, dá pra usar, tá, gente? Mas eu acho que essa aqui foi uma comprinha um pouquinho decepção. Eu sei que na hora de você comprar, tem pessoas que compram, tiram foto e colocam opinião. Eu confesso que eu não fiquei muito atenta a isso. Mas eu sei que tem e ajuda muito na hora de você comprar e não comprar algo que não é tão legal. Essa aqui é tamanho P, eu achei ela bem grande. Talvez ela fique larguinha, mas assim, a oncinha é bonita, tá? É aquela peça que de longe tá bonita e se você olhar muito perto, você vê que o tecido não é dos melhores. Próxima! Eu gostei muito dos saquinhos, tá, gente? Esses saquinhos eu gosto bastante pra colocar sapato, biquíni e tudo mais. Foi essa blusinha que, assim, ela é uma blusinha fresquinha, ó, de alcinha. E ela é assim, ó, nas costas. O preço dela tava muito bom, por isso que eu decidi pegar. E ela também tem um tecido diferente das peças que a gente tá acostumada. Ela é bem fresca, mas eu não sei, ela é um tecido, ao mesmo tempo que ela é fluida, ela é meio durinho, sabe, ó? É um tecido meio durinho, mas eu achei ela bem bonita, ó, pra usar com calça jeans e tals, bem fresquinha pro verão. Mas ela é um tecido também mais ralezinho, não é dos melhores tecidos. Próxima! Vamos lá, gente. Essa aqui é uma blusa, olha só, uma blusa de gola. É um tricô também mais durinho, ele não é aquele tricô tipo macio que nem esse aqui é um tricô mais macio. E ele é bem fininha, ó, bem fininha mesmo. Eu gosto desse tipo de blusa, mas, gente, acho que os tecidos não tá muito legal, não. Sei, galera, ou eu não dei muita sorte. Mas ela é bem bonita, na foto ela fica bem bonita. Não é pra um dia muito frio, é tipo meia estação, tá vendo? Ó, gostei da cor dela, eu só tô achando os tecidos meio... não muito bons, assim. Pelo menos dois eu gostei do tecido. Agora, as outras não tô gostando muito do tecido, não. Bom, a próxima, gente, essa blusinha, que ela é tipo estilo lenço, sabe? Eu achei ela bem bonita, parece bem assim com a imagem. Ele é um branco mais transparente, então tem que usar com sutiã, porque senão você vai apagar o peitinho. Tudo bem que as borboletas vai disfarçar. Mas assim, pra verão, dias bem quentes, com shortinhos, eu acho que vai dar pra montar um look bem legal. E o tecido assim, às vezes com uma jaqueta jeans também, fica bem bonita. E é a minha primeira blusinha cropped nesse formato assim, como se fosse um lenço, sabe? Tá usando bastante. Próxima! Gente, esse moletom aqui eu tava bem ansiosa pra ver como ele era. Ele é um moletom curtinho. E esse moletom me parece muito com uns moletons que eu já tinha comprado outras vezes na China. Ele é cortadinho assim, tá vendo? Como se tivesse cortado DIY, não tem nenhum acabamento. Mas eu gostei bastante da cor dele. Aqui tá parecendo meio azul, mas ele é um lilás, tá? Ele é um lilás meio azulzinho. E por dentro ele é bem quentinho, ó. Todo assim, fofinho. Então é aquele moletom quentinho, gostoso, mas eu comprei ele tamanho S com a intenção mesmo de usar em casa, assim, ou às vezes também pra sair com uma calça jeans, mas é um look mais pra bater, sabe? Gostei, o moletom eu gostei, achei ele bem bonito e bem fiel, assim, a foto do site. Tem mais, gente! Nossa, aqui veio duas dentro, uma junto com a outra, vamos ver. Ah, esse aqui que eu tava muito ansiosa pra ver, que é a famosa... blusinha, né, camisa com blusinha por fora. Ai, a camisa é linda, sério, a camisa é linda, ó, golinha super encorpada, o tecido dela é bem esse tecido de camisa que a gente tá acostumada a ver por aqui. Achei ela bonita, compridinha, ó, ai, essa camisa é maravilhosa. E aí veio o topzinho pra colocar por cima, ele é tipo um tecido, gente, como que é esse tecido, ó? Vocês conseguem ver? Tem algumas blusinhas assim que é de corinho. E esse aqui é assim. Ah, essa eu amei, gente. Acho que essa daqui foi a melhor aquisição da Shein. Aí, vamos lá. Mais uma. Gente, eu comprei bastante coisa. Ai, esse aqui, sério. Que fofura. É um macaquinho. E ele é esse tecido tipo de...
É um tricôzinho. E, gente, ele é transparente. Ó, as roupas tudo transparente. Ó, dá pra ver? Ele é meio transparente. Mas esse aqui eu comprei, assim, pra ser uma roupinha confortável, sabe? Não sei se pra sair. Talvez pra sair com uma... Tem que usar uma jaquetinha junto, porque ele é meio transparente. Esse aqui eu peguei tamanho M. Eu achei que ele é um pouquinho grande. Não sei, devia ter pego P. Olha o tamanho da cintura, vai ficar um pouco grande. Mas também é bom porque ele ajusta aqui, ó. Ai, gente, esse aqui eu queria um macaco... Era como eu esperava, sabe? Bem molinho, confortável e tudo mais. Tá acabando, galera. Duas últimas peças. Ah, eu comprei aquele croppedzinho de golinha no branco. Ah, gente, é fofo. Também um branco meio transparente, mas com sutiã branco dá pra usar. Gostei mais do branco do que do mostarda. Mas o tecido é bem parecido. É tipo assim... Esse aqui é um pouquinho... Acho que esse aqui é até um pouquinho melhor. Bom, dessa aqui eu gostei bastante. Esse branco é lindo. E pra finalizar, temos essa blusinha aqui, ó. Que eu achei bem legal. É tipo um cropped, mas assim, gente... Acho que cortaram um pouquinho na pressa, né? Olha aqui. É uma blusa, assim, básica, um cropped básico. O tecido dele é gostoso, é bem gostoso, acho que é uma malha. Gostei, essa aqui eu gostei, gente. Detalhe, as roupas não vêm muito cheirosa, né? Todas precisam ser bem lavadas antes de usar. Mas eu gostei bastante esse daqui pra usar com uma calça de moletom, uma calça jeans também. É bonito. É bonito, só o corte aqui que deveriam ter cortado um pouquinho melhor. Mas gostei desse aqui também, ó. Bom, gente, então é isso. Essas foram as minhas comprinhas da Shein. Com a taxa, deu mais ou menos uns R$800, tudo isso de roupa. Foram 12 peças, deu um valor legal, achei assim, claro que tem peças que são mais baratas, né? E um casaco desse é mais caro. Mas eu gostei da experiência, não sei se serei a fanática número 1 de comprar na Shein. Demorou mais ou menos uns 20 dias, atrasou um pouquinho o segundo pacote que foi taxado, mas depois que eu paguei a taxa em 2 dias chegou. E assim, o legal de você comprar nessas lojas internacionais é que tem algumas peças que não tem aqui no Brasil. Mas um ponto a ressaltar é que os tecidos não são dos melhores e às vezes você pode se surpreender com o tecido, tá? Mas vale a pena, acho que por isso que a galera gosta de comprar, tem umas roupas gringas diferentes, umas peças legais. É isso, gente, essas foram as minhas comprinhas na Shein, espero que tenham gostado. Me conta aqui embaixo se você já fez comprinha lá, se você gostou, se você aprova, se você reprova. Enfim, comenta aqui a sua experiência. E se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreva aqui embaixo. Super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau! Thank you.